Galera, então, hoje eu vou jogar um jogo de terror. Sábado de terror. Circo. Ui. Hashtag. Galera, eu já joguei já um dia, mas nunca pular, já sei o que fazer. Pulei, já sei. Peguei a chave do quarto. Deixa eu pegar aí. Cara, já tá muito. Quer baixar tudo? Abaixei todo mundo, galera. Aqui tá a chave, eu sei, ó. Já liguei já. Ah, com a chave, eu pego aqui no inventário e abro a porta. Viu, galera? Não sei, não tem jeito. Não quero pôr uma galinha do real hoje, não. Galera. Peguei. Pronto, saí? Já que deve demorar, eu posso levar um amigo? Fala aí, rapaz. Não, mas ele pode ser um outro monstro do mundo inteiro. Quer saber quem é inimigo? Claro, cara. Vai agora já. Galera. Vem cá, será que eu posso levar a alho? Posso levar dois amigos? Davi, daqui a pouco vai assistir. Estou atrás de você. Repite com você. Tchau. Você já viu? Quanto mais rápido você for, mais barulho você vai fazer. Quer que aí? Tem sangue. É por comida. Ah, nunca tem cachorro lá dentro, eu sei. Ele está atrás de você. Ai! Ai, que? Vocês viram? O museu abriu em 1882. Temos cerca de 200 estátuas em exibição o ano inteiro. Tá aí. Celebridades a intervalos regulares. Corre! Ele está atrás de você. Ele está atrás de você. Não importa o que o Adrian perguntar, você pega. Não, claro.
Cadê ele? Ah, foi muito legal vocês terem vindo só por minha causa. Também não foi por isso que a gente veio. Sério? Ué, então por que vocês vieram? Tem alguma coisa a ver com a marionete? Ah, não. Você tá entendendo tudo errado, cara. Quanto tempo se passou esse vídeo? Não tem a ver com a marionete, nem com você, muito menos com você e a marionete nem com sozinhos. A marionete quer ficar sozinha comigo? Tô atrás de você. Para, Davi. Eu vi uma apreensão. Eu acho que aqui. Isso parece velho, mas talvez ainda funcione. Usa o cilindro. Outro helicóptero pausou na rua. Por que eles estão na cidade? Não, você ia botar no trem. 8 está escrito no seu. Quero lembrar disso. 8. Tem um código aí no jogo daí pra você escapar. Tem um código no jogo pra você escapar. Como? Eu vi lá a Fê Batista. Como escapa? Tem que botar o código, só que esse código tá escondido. Você sabe? Você já sabe a primeira, que é 8. Não, o código é diferente. Cadê? O dele tá em outra atualização. Esse é o trem. Você não bota coisinha nele? Não tem como. Cara, não tinha botado. Eu acho que é bem isso. E como que sobe? Pula. Não posso ficar. Pega madeira aí sem botar no coisinha. Bem-vindos ao ateliê. Aqui nossos escultores criam e restauram novas estátuas. Quando ele fez isso, o palhaço ouviu o barulho. Se ele ouviu. Sem botar lá. Não tem aquele lugar lá em cima? Aqui no meio? Você bota madeira. Olha que barba bem feita. Eu acho que ele tá. Onde? Aqui em cima. Vamos deixar vocês aqui um tempinho, tudo bem? Cadê? Coloca onde? Sem problema. Acordei! Jesus! Galera, hoje que eu vou fazer cocô! Xixi! Eu me caguei. Deixa eu ver meu coração. Cara, galera! Nunca instale esse jogo. Não instala. Só que cê... Mas vai estar aqui na descrição o nome do jogo. Mas porém instalar. E vai estar aqui no nome. Mas não. Eu tomei o maior susto. Que dinheiro, dinheiro. Caraca, Dani, eu quase pipi na xixi. Eu já tô com vontade. Eu também. Nossa, cada passo que você dá, eu fico com mais medo. Cada passo. Eu vou morrer. Quem que eu uso isso? O trem já tá ativado, você não perdeu nada, Dani. O que eu faço? Será que botou a madeira? Eu não sei. Já coloquei a madeira, o que eu faço com esse copo? Eu sei que tem algo que você... Vai tipo, pelo carrossel? Tem algo ali no carrossel. Eu me lembro que teve um... Que um judeu, um código tá no carrossel. Cadê o carrossel? Ali atrás de você. Vai nesses cavalinhos. Ah, é por ali. Vai. Que? Tô indo. Cadê? Teve um carrossel. Aí, ó, daí. Tem um aí. Tem um aí, ó. É um tá com sangue no bumbum. Ketchup. Esse aí não tá. Não, esse aí tá normalzinho. Eu acho que tem que andar no carrossel. Só que você precisa de coisinha do carrossel. Que é isso? Não, é um bilhete. É um bilhete mesmo. Aqui, ó. Ai, esqueci a hora. Ah, JP. Ai, esqueci. Galera, eu tô com medo.
Achei. Isso. É um brinquedo, sim. Coletar todos os brinquedos. Dani, não tem como escapar desse jogo. Quando você abrir a porta, você vai escapar. Mas aí você vai estar no nível 2. Só que vai ficar mais difícil ainda. Aí você, ele vai aparecer na sua frente e você tem que se esconder. Vai ficar muito difícil. Ele vai aparecer na sua frente. Ah, mas eu disse... Não, não é aí. Não, é... Olha só, ticker. Tem que botar ticker. O que é ali? Que é aquilo? Tem que botar um bilhete. Ah, eu acho que vai aparecer aí. Thank you.